Vamos comentar hoje sobre o paradoxo de Epicuro. Paradoxo de Epicuro, pensador que viveu de 341 a.C. até 271 a.C. Paradoxo de Epicuro fala exclusivamente de Deus. A meu ver, tenta desmistificar o Deus que as igrejas atuais colocam, de que esse Deus das igrejas não existe. Não existe. Ou seja, então vamos da seguinte maneira, vamos começar. O mal existe? Sim, é uma lógica. Olhar ao redor, vamos perceber que o mal existe. Agora, a seguir, Deus sabe que o mal existe? Sim e não. Deus sabe que o mal existe? Sim. Ele sabe que o mal existe. Nós sabemos que o mal existe. Não. Então, ele não é onisciente. Quer dizer, cai por terra um daqueles três dons divinos. Onisciente, onipresente e onipotente. Então, se ele não sabe que o mal existe, ele não é onisciente. E se ele sabe que o mal existe, ele permite que o mal coexista com a gente. Deus pode acabar com o mal? Sim, ele é onipotente. Ele pode acabar com o mal. Ou não. Então ele não é onipotente. Ele não está acabando com o mal, então ele não é onipotente. Ele não é onisciente, ele não é onipotente, como as religiões colocam. Deus não seria onipotente, não seria onisciente. Não sabe que o mal existe e não pode fazer nada contra o mal. Por que ele não pode fazer nada contra o mal? Deus quer acabar com o mal? Sim e não. Sim. As igrejas dizem que ele quer acabar com o mal. Não. Então ele não é bom. Em geral, se ele não acaba com o mal, ele não quer acabar com o mal. Então ele não é bom. Por que Deus não é bom? Porque não está na obrigação dele? Não está no poder dele? Ou é porque nós temos que aprender alguma coisa com o mal? Nós temos que aprender algo que Deus ensina, Deus ajuda, Deus nos dá. Nós temos que aprender algo com o mal. Por isso que Deus não acaba com o mal. Então ele não é bom? Vou me segurar para não comentar um pouco além do que está aqui. Porque senão não vou chegar até o fim da maneira que deveria. Bom, então, por que o mal existe? Por que o mal existe? Porque ele é para nós aprendermos. Aqui embaixo está escrito, por que o mal não existe? Por causa do livre-arbítrio. O mal existe por causa do livre-arbítrio. Nós temos que aprender, através do nosso livre-arbítrio, de decidir o que é certo, o que é errado. Nós temos que saber o que é correto fazer, o que é correto não fazer. Nós temos que decidir se vamos melhorar ou se vamos piorar, se vamos evoluir ou não. Evoluir todos nós vamos numa existência futura ou presente. Todos nós vamos evoluir, mas é o livre-arbítrio que temos que irá decidir quando será essa nossa evolução. Então ele não é bom. Sim. Deus podia ter criado um universo com livre-arbítrio e sem o mal. Deus poderia ter criado um universo com livre-arbítrio e sem o mal. É um ponto interessante. Ele poderia ter feito isso, mas ele criou um livre-arbítrio em que o mal e o bem existem. E o livre-arbítrio é nosso, de seguir o mal ou seguir o bem. Por quê?
Nós somos bons e maus, todos, absolutamente o universo encarnado e desencarnado somos bons e maus. Estamos aqui para eliminar o mal através do lado bom. Ou seja, vamos melhorar o nosso lado bom, mesmo com as dificuldades que o mal impõe, vamos melhorar o nosso lado bom para sufocar, para exteriorizar, principalmente isso. Vamos exteriorizar o nosso lado ruim, o nosso lado mal, porque só vamos nos purificar, nos melhorar, eliminando esse lado ruim que somos mesmo, nós somos, nós não temos, nós somos, assumimos quando passamos a encarnar neste universo matéria. Assumimos um lado ruim e estamos aqui para eliminar este lado ruim. Cada vez que a gente vem para cá, aos pouquinhos vamos eliminando esse lado. Algumas coisas demoram encarnações sem fim até, porque são complexos demais. Não é culpa da gente, não. Não é culpa de nós, não. É que nós temos um poder, condições de carregar cruz pesadíssimas. Então alguns de nós assumimos pecados, erros, ruindades maiores e passamos por aqui. Pô, por que que eu assumi uma ruindade maior que aquele lá? Eu sou pior que ele? Não, você é melhor que ele. Melhor que ele, por isso teve o prazer, a alegria, a felicidade de assumir uma maldade maior que os outros, porque conseguirá eliminar essa maldade. Demorará muito, provavelmente, com certeza vai demorar muito, mas quando eliminar essa maldade, a felicidade interior será muito maior do que daquele que recebeu uma maldade menor para eliminar. Então aqui, voltamos um detalhe. Então por que o mal existe? Para nos testar? Ou é Satã, o diabo? Então por que o mal existe? Para nos testar? Exatamente isso, para nos testar, para nos obrigar, para nos colocar, exteriorizar o ruim que somos, o ruim que assumimos, o ruim que passamos a ser. É por isso que existe o mal, para nos testar. Vamos adquirir luz, sabedoria, após passar no teste de eliminar o mal que existe na gente, ou demorar muito mais, que vamos adquirir luz, absolutamente todos, mas demorará muito mais, ou não. Ou é Satã, demônio, diabo, aí entra um personagem mítico, um personagem mítico que as igrejas colocam, o demônio, Satanás, que causa mal-estar, que leva as pessoas ao pecado, que leva as pessoas a cometer erros, que leva as pessoas que são tentadas pelo inexistente de mil faces. Quer dizer, a pessoa é pura, já começa a errar por aí, já começa a pecar por aí. A pessoa é pura. Então foi o Satã, demônio, Satanás, que induziu ela a fazer coisas erradas. Não. A pessoa sempre quis fazer coisas erradas, ou é necessário que faça coisas erradas, é necessário que exponha o ruim que é, a má pessoa que é necessário que exponha. Nenhum demônio, Satanás, induziu a isso. A própria pessoa inconsciente, corpo mental, corpo espiritual, programou, pré-rascunhou que fosse dessa maneira, expor uma maldade, porque tem que ser feito isso, expor uma maldade para trabalhar essa maldade, torná-la em coisa boa, torná-la em conhecimento, torná-la em sabedoria. Sábio é esse,
Sábio é aquele que passa por muitas dificuldades, muito sofrimento, mas consegue ver na dificuldade, no sofrimento, nas próprias lágrimas, lições. Sabe se enriquecer daquilo que é podre, maldade. Sabe se enriquecer, sabe enobrecer seus pensamentos, sua maneira. Procura a luz em meio à escuridão, que é os erros que existem. Então, Satã, se ele é onipotente e bondoso, teria destruído Satã? Se Deus é onipotente e bondoso, teria destruído Satã? Deus, né? Teria destruído Satã? Não, ele não destrói. Porque Deus não existe da maneira que as igrejas colocam, para começar. Ele não iria destruir Satã. Somos nós que criamos Satã. Satã, diabo, Satanás. Somos nós que criamos. Nós temos o nosso lado satânico dentro da gente, o nosso lado ruim, nosso lado pecador. Não foi Deus que criou Satã, demônio, diabo. Não foi Deus que criou, fomos nós que criamos este. Nós criamos, nós fizemos ele existir. Porque é o nosso lado ruim. Tudo bem, nós fazemos ele existir? Não, ele não existe, mas nós fazemos ele existir a partir do momento em que pegamos este lado ruim nosso e colocamos culpa em alguém. Ou seja, eu não sou culpado, eu sou um santo, sou puro. Então, somos nós que criamos. Não fiz nada errado, quem fez foi ele que me obrigou. Ele quem? O inexistente de mil faces, o Satã, que criou tudo isso, que fez existir. Então, Deus não criou o demônio, quem criou fomos nós, e nós o alimentamos à medida que jogamos toda a maldade que é nossa nas costas dele. Porque queremos nos manter bons. Impossível nos mantermos bons se somos ruins. Em essência, somos ruins também. Estamos aqui passando por muita dificuldade em todos os campos, em todas as áreas, para aprender a crescer apesar dessas dificuldades. Estamos deixando o nosso lado ruim por aqui. As energias ruins estamos deixando por aqui para melhorar. Por isso, e aqui? Bom, tema, para nos testar. Se ele é onisciente, já sabe o resultado e não precisa nos testar. Se Deus é onisciente, já sabe o resultado e não precisa nos testar. Aí, aquele detalhe que eu digo, Deus não existe. Deus, como as igrejas proclamam, Deus não existe. Como Epicuro coloca nesse paradoxo, Deus não existe. Nós é que somos Deus. Nós é que criamos. Então, nós estamos aqui, somos fração, microfração do Criador. Estamos aqui para crescer, para aprender. E, portanto, não estamos aqui para nos testar, estamos aqui para eliminar algo que surgiu quando éramos uno. Estamos aqui para eliminar esse algo. Então, não é um teste. Não é um teste, é uma missão. Nos recuperarmos, nos tornarmos o mais puro suficiente, o mais puro que é preciso ser. Para voltarmos a ser uno. Somos eternos, somos para sempre. E a maldade não deve ser eterna. Devemos aprender. A maldade existe para que a gente aprenda muito mais do que sofrer. A maldade existe, nós pecamos para aprender, nós sofremos para aprender. Satã, como Epicuro diz, existe. Nós fazemos com que exista para que a gente aprenda. Ou seja,
Estamos aqui muito mais para aprender do que sofrer. E como não sabemos aprender por bem, vamos aprender na surra. Vamos tentar nos melhorar através de lágrimas e sofrimento. Epicuro, pensador que já levantava dúvidas sobre Deus que está sendo colocado hoje. Vamos pensar em tudo isso. Por que Deus nos quer tão sofredores? Por que Deus nos quer tão chorões, lamentando, ódio, raiva? Por que Deus nos quer como se Ele existisse? Salve!